Oi lá pessoal, estou aqui trazendo um novo vídeo para o canal, então vocês quiserem que esse continuação, vocês têm que deixar o like, que isso lá me motiva a trazer novos vídeos todo dia. Então é isso, valeu, é nóis o vídeo. No último episódio de Dragon Ball Kai, finalmente Goku e Piccolo conseguem derrotar Raditz. Mas o maior perigo ainda está se aproximando da Terra. O sacrifício de Goku foi uma perda muito grande para Kuririn e os outros. Unindo as forças, nossa maior Genkidama explodirá. Posso sentir meu coração se energizar. Dentro de mim, a aventura vai começar. Ao céu azul, por entre as nuvens vou te levar. E todo o mal, em cada inimigo vou derrotar. A emoção de combater os mais fortes até o fim me faz superar toda dor. Seguirei em frente sem nenhum temor. Vamos, vem comigo, nossa hora é agora. Voando ao vento, posso ser livre outra vez. Vamos, vem comigo, amanhã é um novo dia. Na sua alma está o que você sempre sonhou encontrar. Dragon Ball! ドラゴンボール回はバンダイナムコゲームズとご覧のスポンサーの提供でお送りします。 Corra no outro mundo, Goku. O caminho da serpente de 1 milhão de quilômetros. Versão brasileira PKS. A essa altura, o Goku e o Gohan devem estar se divertindo lá na casa do Mestre Kami. Será que o Gohan tá se dando bem com todo mundo? Ele deve estar bem. Ele é um garoto tão comportado. Eu queria tanto ter ido com eles. Papai, você voltou! Titi, cadê meu neto, Gohan? Ei, Gohan, cadê você, hein? Eu trouxe vários presentes pra você. Papai! Goku! Por favor, você não pode morrer! Vamos lá! Levanta, levanta! Ele se foi! Eu não posso acreditar